Jeremias 39, versículo 1. No ano nono de Zedequias, rei de Judá, no mês décimo, veio Nabucodonosor, rei da Babilônia, e todo o seu exército contra Jerusalém, e acercaram. No ano um décimo de Zedequias, no quarto mês, aos nove do mês, se fez a brecha da cidade. 3 e entraram todos os príncipes do rei da Babilônia e passar e pararam na porta do meio, os quais eram Nergal-Sarezé, Sangar-Nebo, Sesequim, nergal rab saribs nergal Sarezer, Rab-Mag e todos os outros príncipes do rei da Babilônia. Quatro E sucedeu que vendo os edequias, rei de Judá e todos os homens de guerra, fugiram então e saíram da noite da cidade. Pelo caminho do jardim do rei, pela porta dentre os dois muros, e saiu pelo caminho da campina. Cinco. Mas o exército dos caldeus os perseguiu, e o alcançaram os Edequias nas Campinas de Jericó, e prenderam e o fizeram ir a Nabucodonosor, rei da Babilônia, a Ribla, na terra de Ramad, e ali o rei da Babilônia se sentenciou. 6. e o rei da Babilônia matou os filhos de Zedequias em Ríbia, a sua vista também matou o rei da Babilônia e todos os nobres de Judá. E arrancou os olhos de. sete, e arrancou os olhos de Zedequi, a, a Zedequias, e o atou com duas cadeias de bronze para levá-lo à Babilônia. Oito, e os caldeus queimaram a casa do rei e as casas do povo, e derribaram os muros de Jerusalém nove. E o resto do povo que ficara na cidade e os rebeldes que se tinham passado para ele, e o resto do povo que ficou, levou Nebuzaradã, capitão de guarda, para a Babilônia. dez Mas os pobres de entre o povo que não tinham nada, deixou Nebuzaradã, capitão de guarda, na terra de Judá, e deu-lhes vinhas e campos naquele dia. 11. Mas Nabucodonosor, rei da Babilônia, havia ordenado acerca de Jeremias a Nebuzadaradã, capitão da guarda, dizendo: 12. Toma-o e põe sobre ele os olhos, e não lhes faça nenhum mal. Antes, como ele te dissera, assim procederás para com ele. 13. Desse modo, Nebuzaradã, capitão dos da, dos da guarda, ordenou a Nebuzan. -ban. Rab sariz Nergal, Zarezé, Rab Mag e todos os príncipes do rei da Babilônia. 14. Mandaram retirar Jeremias do átrio da guarda e o entregaram a Gadalias, filho de Aicão, filho de Safã, para que o levasse à sua casa, e ele ficou entre o povo. 15. Ora, tinha vindo a Jeremias a palavra do Senhor, estando ele ainda encerrado no átrio da guarda, dizendo. Vai e fala a Ebeke-meleque, o Etíope, dizendo, Assim diz o Senhor dos Exércitos, Deus Israel, eis que eu trarei as minhas palavras sobre esta cidade para mal e não para bem, e se cumprirão diante de ti naquele dia. 17. A ti, porém, eu livrarei naquele dia, diz o Senhor, e não serás entregues nas mãos dos homens, perante cuja face tu temes. 18 Porque certamente te salvarei, e não cairás a espada, mas a tua alma terás por despojo, porquanto confiaste em mim, diz o Senhor. Glória a Deus.